O programa Saber Direito dessa semana é com a professora Vanessa Siqueira. O curso é sobre direito financeiro. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br. Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Vanessa Siqueira. É um prazer enorme estar aqui com vocês no Saber Direito. Bom, essa semana vamos falar sobre direito financeiro. Os seguintes temas vamos abordar. Bom, esse é um assunto importantíssimo, porque é um assunto, como eu disse, afeto a ideia de federalismo fiscal. E saibam vocês que a discriminação de rendas ela é concebida pelo Supremo como é, cláusula pétrea. Então temos uma cláusula pétrea aqui no direito tributário. Né? Bom, a discriminação de rendas, ela abarca Dois temas. Nós temos aqui dois assuntos enxertados nesse grande tema que é a discriminação. É, o primeiro assunto é a atribuição de competência. E o segundo é a repartição de receitas, também chamada de distribuição de receitas. Bom, vamos falar agora minudentemente sobre a atribuição de competência, os detalhes, né, que permitem a atribuição de competência. Bom, gente, o que significa atribuir competência tributária? Quem faz isso? Bom, atribuir competência tributária significa dividir o poder de instituir tributos entre os entes políticos. Quem leva a efeito essa atribuição de competência? Quem leva a efeito é a Constituição da República. Então nós temos essa atribuição de competência se espraiando pelos artigos 145 a 156 da Constituição da República. Ora, e por que essa atribuição de competência é importante? Né? Porque ela se revela de fundamental relevância na questão do federalismo. Porque a atribuição de competência ela descentraliza o poder político. Então nós temos aqui, né, a descentralização do poder político com a atribuição de competência. Bom gente, o que acontece? Não fosse a atribuição de competência, a descentralizar o poder político, aquela autonomia de que são dotados os entes, aquela autonomia do artigo 18 da Constituição da, Repu da República, ela seria letra morta. Por que seria letra morta? Porque os entes não teriam como cumprir os seus mistérios constitucionais, não fosse a atribuição de competência, não conseguiriam produzir recursos próprios e se tornariam, obviamente, reféns do ente político maior. Eu gostaria de enfatizar... Que a Constituição da República de 88 ela refinou esse sistema de discriminação de rendas, a começar pela atribuição de competência. Refinou porque, ao tempo da nossa ordem constitucional anterior, que é a Ordem de 67, estados e municípios se situavam num patamar inferior com relação. Ao patamar ocupado pela União. Então, nós tínhamos aqui é, uma federação apenas no papel. Né? É, a moldura, em verdade, era a de Estado unitário, né? porque estados e municípios dependiam a todo momento, sobremaneira, das benesses a serem conferidas pela União. Então, ficava bastante complicado. A Constituição da República de 88, que implementou esse sistema de atribuição de competência. Obviamente que a União permaneceu com a maior parte do bolo tributário, mesmo porque a União detém também a maior parte dos afazeres. Mas a Constituição de 88 tornou mais equânime essa repartição de competências, a atribuição de competências. Como eu disse, temos um assunto aqui importantíssimo, né, se formos olhar para a questão do federalismo, porque, repiso, a atribuição de competência, ela descentraliza o poder político. Então, nós temos aqui os entes com autonomia financeira. Aí eu lhes pergunto, de que adiantaria o autogoverno, a autoadministração, não fosse a autonomia financeira? Né? Seria impensável. Se os entes não pudessem arrecadar recursos próprios, né? eles como eu disse há pouco, se tornariam reféns do ente político maior. Então, essa sistemática de atribuição de competência, ela foi tornada mais equânime pela Constituição da República de 88. Vejam bem, muito embora tenhamos aqui essa atribuição de competência bastante é, é, bem distribuída, né? a atribuição de competência... Não é a salvadora da pátria e por quê, gente? Porque é, de nada adianta a Constituição outorgar competência tributária aos entes se, em determinado território, não circula riqueza significativa. Então, imaginemos aqui né, a, a seguinte situação: o território né, é um território que ostenta um índice de desenvolvimento humano (PÍFIO). É um índice de desemprego alarmante, a economia caminhando a passos lentíssimos, a produtividade parca. Então, nesse território, o que acontece? Não circula riqueza significativa. E se não circula riqueza significativa, é intuitivo que nós pensemos que neste território não ocorram fatos geradores pelo menos fatos geradores. Suficientes a culminar numa arrecadação que se, que se revele, uma arrecadação que se revele plausível. Então, o que acontece? Para amainar, para contemporizar essa situação que eu diria nefasta, essa situação né, é, oriunda da falta de ocorrência de fatos geradores, para contemporizar isso, a Constituição vem com outro mecanismo que igualmente integra a discriminação de rendas, que vem a ser a repartição de receitas. Então vejam, a repartição de receitas é um mecanismo criado pela Constituição da República de sorte a contemporizar aquela nefasta situação oriunda da falta de ocorrência de fatos geradores. São territórios nos quais, repito, não circula riqueza significativa, né? índice de desenvolvimento humano pífio, produtividade parca, não ocorrem fatos geradores. E de nada adianta aquela competência tributária outorgada pela Constituição, porque o ente político vai, cria os tributos cuja competência tributária a Constituição lhe outorgou, no entanto não ocorrem fatos geradores. Então, por lei ordinária, ele vai institui o tributo respectivo de acordo com a competência tributária, mas no âmbito de seu território não ocorrem fatos geradores que sejam suficientes a gerar uma arrecadação plausível. Aí, o que acontece? A Constituição entra com esse outro mecanismo, que é o mecanismo da repartição de receitas, o mecanismo da distribuição de receitas e tenta contemporizar essa situação. Agora, atenção. Ora, se a atribuição de competência é mecanismo de fundamental importância na questão da descentralização do poder político, a repartição de receitas é mecanismo de fundamental importância para equilibrar financeiramente o Pacto Federativo, exatamente para contemporizar aquela situação oriunda da falta de ocorrência de fatos geradores. Agora percebam que aqui nós temos algo bastante interessante. A atribuição de competência é mecanismo que se insere ainda na seara do direito tributário. Então, é matéria pertencente ao campo do direito tributário. A Constituição. Outorgando competência aos entes políticos. E com relação à repartição de receitas, né, o que nós temos? Nós aqui já temos uma temática afeta ao direito financeiro. Por que uma temática afeta ao direito financeiro? Porque aqui, percebam, o dinheiro oriundo da tributação já adentrou nos cofres públicos. Aqui nós temos. Apenas uma divisão intergovernamental de recursos. A relação jurídica tributária já se extinguiu, o crédito tributário já foi extinto. O que nós temos na repartição de receitas é uma divisão do produto arrecadado pelo ente político maior entre os entes políticos menores. Então, o que acontece aqui é que a Constituição determina. Que o ente político maior entregue para os entes políticos menores parte daquilo que arrecadou a título de impostos. É por isso que essa temática está submetida ao campo do direito financeiro, refoge ao âmbito do direito tributário. É uma temática muito interessante. Então, temos aqui só para recordar a discriminação de rendas abarcando abrangendo dois temas, a atribuição de competência e a repartição de receitas. Aí vejam, a atribuição de competência, como eu disse, se subsume, se submete ao direito tributário. Já a repartição ou distribuição de receitas se submete ao direito financeiro. E eu disse que a atribuição de competência é importante para descentralizar o poder político ao passo em que a repartição de receitas se revela importante para fins de equilíbrio, o equilíbrio financeiro do Pacto Federativo. Então, falando mais um pouquinho sobre a repartição de receitas. Aqui o que temos é o seguinte: a Constituição determinando que o ente político maior vejam, é uma determinação constitucional, de sorte que o ente político maior não pode se eximir. Né, de entregar para o menor parte daquilo que arrecadou a título de impostos. Então, é a Constituição determinando que o ente político maior entregue para os entes políticos menores parte daquilo que arrecadou a título de impostos. É uma determinação constitucional. É por isso que essa é, repartição de receitas. Ela se confunde, né, a rigor, aliás, é a mesma coisa do que a transferência obrigatória de receitas. Então nós temos aqui uma receita transferida obrigatoriamente, ou seja, uma receita transferida por determinação constitucional. Então aqui o que se divide? Aqui o que se divide é o produto arrecadado pelo ente político maior entre os entes políticos menores. Bom, essa atribuição de competência ela é levada a efeito pela Constituição da República nos artigos 157 a 162. Né? É uma técnica que se presta a equilibrar o pacto federativo. E vejam vocês, a repartição de receitas ela ostenta algumas características é, bem marcantes. A primeira característica é essa: aqui, o ente político maior não pode se eximir de entregar para o menor parte daquilo que arrecadou a título de impostos. Então, é uma transferência obrigatória, uma transferência que se dá por determinação constitucional. A segunda característica, bastante importante, é a seguinte: atenção, aqui o ente político maior, o ente que deve promover a entrega, ele não pode condicionar essa entrega ao cumprimento de determinados requisitos. O ente político maior não pode apor requisitos à entrega, dizendo: olha, ente político menor, eu só vou lhe entregar o dinheiro se, porventura, você cumprir este, aquele ou aquele outro requisito. Então, não há essa possibilidade, porque a Constituição ela veda o condicionamento. Essa vedação ao condicionamento vem consubstanciada no artigo 160 da Constituição da República. Portanto, né, dentre aqueles artigos que eu mencionei há pouco. Eu disse que a Constituição leva a efeito a repartição de receitas nos artigos 157 a 162. E esse artigo que veda o condicionamento é o artigo 160 dentro aqui deste grupo de artigos. Então a Constituição ela é, a Constituição ela veda o condicionamento. Essa é a segunda característica característica de fundamental importância nessa técnica da repartição de receitas. Bom e uma terceira característica o produto da é, arrecadação aqui que é substrato da divisão é o produto da arrecadação oriundo dos impostos. O que o ente político maior é, divide é o que ele arrecadou, aliás parte do que ele arrecadou a título de impostos. Bom gente aqui o que se divide pelo ente político maior entre os entes políticos menores é o produto da arrecadação oriundo, dos impostos. Então, o produto oriundo dos impostos, ou melhor, parte daquilo que o ente político menor, parte daquilo que o ente político maior arrecada a título de impostos. Então, ele tem que entregar para os menores parte do que arrecada a título de impostos. Bom, eu disse que o substrato genericamente considerado dessa divisão é o produto oriundo da arrecadação dos impostos. Excepcionalmente, nós temos aqui a Constituição determinando. Que a União entregue, não para os municípios, entregue para os estados, parte daquilo que arrecadou a título de CID Combustíveis, que é uma contribuição de intervenção no domínio econômico. Bom, essa exceção vem consubstanciada no artigo 159, inciso 3. E vejam: a Constituição determina que a União entregue para os estados. Parte daquilo que arrecadou a título de CID si combustíveis, notadamente 29%, mas os estados é que entregarão dos 29%, 25% para os seus municípios, o que culmina numa é, porcentagem de 6,25%. Então, genericamente considerando, o substrato dessa divisão é parte do produto arrecadado a título de impostos, e nós temos aqui essa exceção é, em que a Constituição determina que a União entregue para os estados. Parte daquilo que arrecadou a título de CID Combustíveis. E é, a última característica diz respeito à vedação, ao condicionamento, né? porque o ente político maior não pode condicionar a entrega do produto arrecadado ao ente político menor, não pode apor requisitos a essa entrega. Né? Não existe possibilidade de o um ente político maior dizer para o menor: olha, ente menor, aqui. Você só vai receber o dinheiro oriundo dessa transferência obrigatória se você é, cumprir aquele aquele outro requisito. Não há essa possibilidade porque a própria Constituição consubstancia no seu artigo 160 essa vedação ao condicionamento. Bom, gente, vamos chamar agora a primeira pergunta. Qual a importância da discriminação de rendas na equação do federalismo fiscal? Eu disse que a Constituição da República de 88, ela convencionou refinar esse sistema de discriminação de rendas. Então, o que acontece aqui? É, a Constituição ela tornou mais equânime a a atribuição de competência, né? outorgou competência tributária aos entes de uma forma mais equânime. Por quê? Porque antes, é, é, ao tempo da Constituição anterior, que era é, a ordem constitucional de 67, estados e municípios se situavam num patamar inferior né, com relação ao patamar ocupado pela União. Então eles não conseguiam cumprir os seus mistérios. Constitucionais a não ser que é, demandassem recursos da União. De sorte que aqui no Brasil não tínhamos um, uma federação. Né? A, a moldura, na prática, era é, uma moldura de Estado unitário, porque Estados e municípios praticamente é, eram reféns é, da União porque não conseguiam arrecadar recursos próprios, né, que pudessem ser vertidos para o custeio dos seus mistérios constitucionais. Aí a Constituição, tornando mais equânime a atribuição de competência, ela acaba, né, por auxiliar na materialização da autonomia, né, daquela autonomia de que são dotados todos os entes políticos, né, de que é dotada a união, de que são dotados os estados, de que são dotados os municípios, está lá no artigo 18 da Constituição da República. Aí eu lhes digo, né, sem é, é, autonomia financeira, sem que os entes possam arrecadar recursos que lhes sejam próprios, do que adianta a autonomia. É, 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 do artigo 18, aquela autonomia, ela se transmuta em letra morta, né? Alto governo, auto sem autonomia financeira. Então, a primeira importância é essa. Aqui nós temos a atribuição de competência descentralizando o poder político. E vejam, com relação à repartição de receitas, eu deixei claro há pouco que essa atribuição de competência, ela por si só, não se revela suficiente. Por que não se revela suficiente? Porque, percebam, a Constituição outorga competência tributária aos entes, os entes com lastro nessa competência tributária instituem seus respectivos tributos por intermédio de lei ordinária, só que muitos deles, né, no exercício da competência tributária, concretizando a competência tributária, não conseguem produzir arrecadação. E por que não conseguem produzir arrecadação? Porque em seus territórios não circula riqueza significativa. Né? Então, nós não temos no âmbito daquele território ocorrências de fatos geradores que sejam suficientes a culminar numa arrecadação plausível, numa arrecadação condizente com o cumprimento dos seus mistérios constitucionais. Então, a Constituição, de sorte, a contemporizar essa nefasta situação oriunda da falta de ocorrência de fatos geradores, a Constituição prevê o outro item que integra a discriminação de rendas, que é a repartição ou distribuição de receitas. Aqui nós temos o ente político maior tendo que entregar para os entes políticos menores parte daquilo que arrecadou a título de impostos. Então, o substrato dessa divisão intergovernamental é o produto oriundo da arrecadação dos impostos. Isso invariavelmente. Agora temos uma exceção, uma exceção consubstanciada no artigo 159 da Constituição da República, inciso 3. Neste artigo, a Constituição determina, atenção, que a União entregue para os Estados 29% daquilo que arrecadou a título de CID combustíveis. Então vejam, aqui né, o produto é, oriundo da arrecadação é... O de contribuição de intervenção no domínio econômico. Isso se dá a título excepcional. Por quê? Porque na repartição de receitas, o que se divide, como eu disse há pouco, invariavelmente é parte daquilo que o ente político maior arrecadou a título de impostos. Aí, como eu coloquei, a Constituição, excepcionalmente, determina que a União entregue para os estados, no seu artigo 159, inciso 3, entregue para os estados 29% daquilo que arrecadou a título de cide Combustíveis. Aí vejam só: os estados, estes, terão que entregar para os seus municípios 25,29%, o que dá 6,25%. Nós temos aí a repartição de receitas sendo delineada desta forma. Nós temos aqui uma repartição né, que se dá por determinação constitucional. O dinheiro sempre deve provir do ente político maior, que vai entregar para o ente político menor. E depois, eu disse que o substrato dessa arrecadação é o dinheiro, invariavelmente, oriundo da arrecadação dos impostos. Bom, e nós temos outra característica que reveste aqui é a sistemática da repartição de receitas, que é a seguinte, o ente político maior, que deve entregar para o ente político menor parte daquilo que arrecadou a título de impostos, ele não pode apor requisitos à entrega. Então, a Constituição, no seu artigo 160, ela veda o condicionamento. Né, da entrega dessas transferências obrigatórias. Bom, tomando por base né, essa consideração aqui, vamos chamar a segunda pergunta. A exceção, a vedação ao condicionamento da entrega das transferências obrigatórias. Bom, gente, é, eu acabei de falar que com relação a essa repartição de receitas, a Constituição veda que o ente político maior condicione a entrega. Então, o ente político maior, quando for entregar recursos oriundos da arrecadação dos impostos para o ente político menor, o maior não pode apor obstáculos, né? ele não pode é, condicionar essa entrega ao cumprimento de determinados requisitos. Bom, aí a pergunta versa acerca da existência de. Alguma exceção a essa vedação ao condicionamento. Bom, o que eu disse é que a vedação ao condicionamento vem estampada no artigo 160 da Constituição da República. Então, no artigo 160, a Constituição veda o condicionamento. Agora, há exceções a esta vedação? Bom, nós temos exceções sim. As duas exceções vêm consubstanciadas no próprio artigo 160, notadamente no parágrafo único do artigo 160. Aí percebam, aqui se o ente político maior não tiver vertido os recursos que minimamente deveria verter para a área da saúde, né, O ente político maior ele pode reter a entrega, ele pode condicionar a entrega. Ao cumprimento desse requisito. Então, vocês bem sabem que os entes políticos, genericamente considerados, eles devem verter percentuais mínimos de recursos à área da saúde. Esses percentuais vêm arrolados é, na Lei Complementar 141 de 2012, uma lei é, bastante é, esperada. Ansiávamos muito pela edição dessa lei, porque a redação. Né, do artigo 198 da Constituição da República estava quase que se tornando letra morta. Né? Então, a, a Lei Complementar 141 de 2012, arrolando essas porcentagens é, que os entes deverão minimamente verter para a saúde, ela acaba por imprimir concretude ao comando inserido no artigo 198 da Constituição. Então, resumindo aqui o ente político maior não pode condicionar a entrega essa é a regra geral agora haverá situação na qual o ente político maior poderá condicionar a entrega haverá sim na eventualidade de o um ente político menor não cumprir né essa, essa esse requisito na eventualidade de o um ente político menor não ter vertido para a área da saúde recursos mínimos né, de acordo com Aquela divisão levada a efeito pela Lei Complementar 141 de 2012. Bom, e a outra situação na qual o ente político maior pode reter a entrega do dinheiro, essa, ente, essa, entrega, essa entrega que consubstanciará a repartição de receitas, é na eventualidade de o ente político menor ter uma dívida para com o ente político maior e o ente político menor não ter feito o pagamento na data aprazada não mais se revela possível que um ente empreste dinheiro para outro ente por quê porque a lei de responsabilidade fiscal que é a lei complementar 101 de 2000 ela veda no seu artigo 35 que sejam levadas a efeito operações de crédito entre entes então, quando eu me refiro a uma dívida do ente político menor para com o ente político maior, eu estou é, me referindo a essa época anterior ao advento da LRF. Né? A LRF começou a viger no ano de 2000, tá? Então, antes do ano de 2000. Então, se o ente político menor ele tiver uma dívida com o ente político maior e não tiver realizado o pagamento da parcela na data aprazada, aí é que o ente político maior ele pode condicionar a entrega. Então vejam, uma das características imanentes à repartição de receitas é essa: a vedação ao condicionamento, a proibição né, de condicionar a entrega desses recursos. Só que a própria Constituição ela estabelece duas exceções a esse condicionamento, ou seja, aqui nós temos duas circunstâncias nas quais o ente político maior poderá reter a entrega, poderá condicionar a entrega. Repetindo, essas circunstâncias vêm plasmadas no parágrafo único do próprio artigo 160 que veda o condicionamento. Tá? Quais são as exceções? Na eventualidade de o um ente político menor não ter vertido recursos mínimos para a área da saúde, essa é a primeira exceção, aí o ente político maior ele pode condicionar a entrega. E a outra exceção? A outra exceção diz respeito ao fato de o um ente político menor não ter, na data aprazada, realizado o pagamento de uma dívida que ele, porventura, tenha com o ente, Político Maior. Né? Uma dívida que tenha sido, por óbvio, contraída anteriormente ao advento da Lei de Responsabilidade Fiscal, que é a Lei Complementar 101 de 2000. Tá certo? Então, nós temos essas duas exceções. Ao fato de o ente político menor não ter, na data aprazada, realizado o pagamento de uma dívida que ele, porventura, tenha com o ente político maior. Né? Uma dívida que tenha sido por óbvio, contraída anteriormente ao advento da Lei de Responsabilidade Fiscal, que é a Lei Complementar 101 de 2000, tá certo? Então, nós temos essas duas exceções. Bom, só para rebater, gente. Aqui nós temos a repartição de receitas ou distribuição de receitas, que é uma técnica integrante da discriminação de rendas, e nós temos algumas características que revestem essa repartição de receitas. A primeira delas, já vimos que aqui o ente político maior, ele deve dividir parte daquilo que arrecadou a título de impostos entre os entes políticos menores. Perfeito. Agora gostaria que vocês atentassem ao seguinte: não é possível que o ente político menor tenha que entregar dinheiro a título de transferência obrigatória para o ente político maior. Então, o que isto quer significar? Primeira conclusão: aqui Sempre o dinheiro vai provir do ente político maior. É do maior para o menor, nesse ritmo, tá? Então, o dinheiro vem do maior para o menor. O substrato dessa divisão é parte do produto arrecadado pelo ente político maior, a título de impostos, entre os entes políticos menores. Deixamos aqui claro que há uma exceção constitucional. Referente à arrecadação oriunda da CID Combustíveis, que aí a Constituição, no seu artigo 159, inciso 3, ela determina que a União passe para os estados 29% daquilo que arrecadou a título de CID Combustíveis e os estados, estes, é que passarão para os seus respectivos municípios 25, 2, 29%. Mas, invariavelmente, o substrato da repartição de receitas é. Parte da arrecadação dos impostos. Então, a divisão ela é feita pelo ente político maior entre os menores, sempre do maior para o menor. Bom, e a outra coisa, nós temos aqui uma vedação ao condicionamento. O que isto quer significar? O ente político maior não pode condicionar a entrega. Já deixei claro aqui essa vedação ao condicionamento, vem estampada no artigo 160 da Constituição da República e comporta duas exceções, e delas já nos desencumbimos. Bom, uma outra característica que eu gostaria de realçar: essa repartição de receitas ela pode se dar né, pela forma direta. Como também pode se materializar pela forma indireta. Pela forma direta, o próprio nome está a denotar: transferência orçamentária direta. Então, um exemplo bastante singelo. Né? Estados e municípios que retém IR na fonte de seus respectivos servidores, né? dos servidores públicos estaduais e municipais. Ora, esse dinheiro retido na fonte, a título de IR, ele já Permanece, ele permanece nos cofres públicos estaduais e municipais. Estados e municípios não têm que entregar né, o dinheiro para a União para que a, para que a União lhes volte né, a entregar esse dinheiro. Então, é um dinheiro que já remanece nos cofres públicos estaduais e municipais. Então, essa aqui pode ser concebida, pode ser tida como uma transferência direta. Agora, e a transferência indireta? A transferência indireta ela se materializa por intermédio dos fundos. E aqui nós temos dois fundos que merecem a nossa atenção, uma atenção mais detida. O primeiro é o fundo de participação dos estados e o segundo é o fundo de participação dos municípios. Bom, nós temos na Constituição. As porcentagens dos tributos que integrarão os respectivos fundos. Bom, gente, algumas pessoas se perguntam bom, como é dividido o dinheiro que integra tanto o FPE quanto o FPM? Bom, o dinheiro é dividido de acordo com critérios estabelecidos por uma lei complementar. Então vamos, vamos lá, por partes. Né? A lei complementar 62%. De 89. Então, essa lei complementar 62 de 89, ela é, dispunha acerca dos critérios de divisão do dinheiro, tanto integrante do FPE quanto integrante do FPM. Mas vejam bem: essa divisão era calcada no número de habitantes e também era calcada na renda per capita. De cada um dos entes políticos. Obviamente que os estados e municípios integrantes das regiões norte, nordeste e centro-oeste eram contemplados com uma maior parcela, são contemplados né, com uma maior parcela né, desses recursos que integram os fundos. Né, e os estados, em contrapartida das regiões sul e sudeste, né, recebem menos, né, mesmo porque a função dos fundos é a de equilibrar financeiramente o Pacto Federativo. Mesmo porque a função dos fundos de participação é a de equilibrar financeiramente o Pacto Federativo. Mas surge essa questão afeta a distribuição do dinheiro que integra os fundos. Que critérios seguir? Bom, os critérios eles, eles vinham sendo estabelecidos pela lei complementar. 62 de 89. E essa lei se fulcrava, se baseava em dois critérios fundamentais: o número de habitantes, então critério demográfico, e a renda per capita. Vejam só, esses critérios que passaram a viger em 90, em 1990, deveriam viger até 92. Bom, depois o IBGE reorientaria, né, atualizaria os critérios. Isso nunca aconteceu. Bom, o que houve? Foi editada uma nova lei complementar, a lei complementar 91 de 97, né, dizendo respeito àqueles critérios a serem seguidos né, para distribuir o dinheiro oriundo do FPM. Pois bem, com relação aos estados, esses critérios ficaram muito desatualizados e o Congresso não legislou. Acerca é, de novos critérios. Então é, a divisão ela ficou sendo levada a efeito com lastro naqueles critérios retrógrados da Lei Complementar 62 de 89. E algumas distorções começaram a ter lugar. Então, o que aconteceu por conta disso? Né? Alguns estados começaram a sim, surgir e começaram a pipocar a jeans. Bom, a ADIM paradigmática, né, é, na verdade houve várias, mas a ADIM paradigmática foi a ADIM 875. Né, então, essa ADIM foi uma ADIM por omissão. E aqui, o que aconteceu? é Como a União, como o Congresso Nacional, ele tardou em legislar fixando novos critérios de divisão no que tange aquele dinheiro integrante do FPE, o Supremo, com base nisso, ele. Fixou um prazo para que o Congresso Nacional legislasse acerca de novos critérios a serem observados no que tange a essa divisão do dinheiro integrante do FPE. Né, com relação ao FPM, os novos critérios já tinham sido delineados, notadamente pela Lei Complementar é, 97, 91 de 97. Agora, faltavam os critérios né, para dividir o dinheiro que integra o FPE. E muitos estados das regiões menos abastadas estavam revoltados. Né? Por quê? Porque, como os critérios estavam desatualizados, eles já estavam recebendo muito menos recursos do que deveriam receber. Então, foi nessa, nessa circunstância, nesse cenário. Que o Supremo, em estado a se manifestar, fixou um prazo para que o Congresso legislasse acerca de novos critérios, declarando parte da Lei Complementar 62 de 89 inconstitucional, né, exatamente por vilipendiar essa sistemática da repartição de receitas, que é cláusula pétrea, né, afeta o federalismo fiscal, afeta a harmonia, o equilíbrio. Do Pacto Federativo. Pois bem, esse prazo conferido pelo Supremo ele ia até dezembro do ano de 2012. Aí o Congresso Nacional, nada obstante o prazo, não legislou, continuou omisso. O que aconteceu? Esses critérios advieram apenas no meio do ano de 2013 pela Lei Complementar 143. E antes disso, é, os estados, como eu disse estavam absolutamente revoltados e com relação ao final do prazo, sem que o congresso tivesse legislado, bom, o que aconteceu? Os estados ficaram numa situação periclitante, porque achavam que não mais receberiam o dinheiro oriundo dessas transferências constitucionais. Bom, o que aconteceu? O Senado editou algumas resoluções que passaram a nortear essa divisão até que adviesse a lei complementar 143 de 2013. Então, o cenário atual é o seguinte: nós temos aqui é, a repartição direta de receitas e a repartição indireta. A indireta, ela é materializada por intermédio dos fundos de participação e o dinheiro que integra esses fundos, ele é repartido nos moldes tais como preconiza para os municípios a Lei Complementar 91 de 97 para os estados, a lei complementar 143 de 2013. Bom, gente, agora vamos ouvir mais uma perguntinha. Os recursos que integram o Fundo de Participação dos Estados e dos Municípios são repartidos de forma igualitária? Bom, gente, essa pergunta também é muito simples o que eu disse há pouco eu disse que a repartição de receitas é uma técnica concebida para equilibrar financeiramente o pacto federativo a repartição ela pode se dar pela forma direta como também pela forma indireta a repartição indireta se dá por intermédio dos fundos aí vejam a pergunta do aluno ele quer saber se esses recursos que integram Ambos os fundos, tanto o FPE quanto o FPM, deverão ser repartidos de forma igualitária? Bom, eu respondo: obviamente que não. Né? Por que não, gente? Porque aqui estamos a perseguir o equilíbrio financeiro do Pacto Federativo. Então, nós queremos possibilitar que aqueles entes. Políticos em cujos territórios não circulava, né, não circula riqueza significativa, tenham é, condições de cumprir os seus mistérios constitucionais com o dinheiro oriundo é, dos fundos. Então, percebam que a repartição, de maneira alguma, poderá ser igualitária, poderá ser equânime. Então, nós não temos, por exemplo, é, os 27 estados, incluído o DF. Né, recebendo uma parcela né, ideal daqueles recursos que integram o FPE. Né, uma parcela igual. Não há possibilidade de que isto aconteça. Do contrário, nós estaríamos a perpetuar exatamente as consequências que estamos objetivando combater com essa repartição de receitas, que é né, o desequilíbrio queremos combater o desequilíbrio o fundo ele se presta a equilibrar então eu faço alusão àquilo que comentei anteriormente por óbvio estados e municípios das regiões menos abastadas receberão mais e das regiões mais abastadas menos de acordo com critérios estabelecidos em lei complementar para os municípios a lei complementar é, 91 de 97 para os estados, a nova lei complementar 143 de 2013, tá certo? Então, essa divisão de maneira alguma poderá ser igualitária, porque objetivamos aqui equilibrar ou reequilibrar a equação do pacto federativo. Bom, gente, uma questão que costuma com muita frequência surgir, né? É a questão da comparação dessas transferências obrigatórias com as transferências voluntárias, porque a repartição de receitas, que é técnica integrante da discriminação de rendas, ela equivale, ela é a rigor, uma transferência obrigatória. Então, nós temos repartição de receitas, né, se confundindo com transferências obrigatórias, com transferências. Constitucionais. Então vejam, com relação a essas transferências constitucionais, nós temos algumas características bastante marcantes. E essas características servem para apartar, para afastar as transferências obrigatórias daquelas que se chamam voluntárias. Então percebam, aqui com relação à obrigatória, a transferência se dá por determinação constitucional. O dinheiro, ele vem do ente político maior, é sempre do maior para o menor e não pode ser objeto de condicionamento. Então a transferência se dá por determinação condicional, provém do ente político maior, sempre nesta ordem, do maior para o menor e não pode se sujeitar a condicionamentos. Com relação às voluntárias, né, nós temos exatamente o contrário. Por quê? Porque com relação às voluntárias. Não há óbice constitucional a que o ente político maior né, entregue para o menor, a que o ente político menor entregue para o maior, contanto que ostente uma condição financeira condizente com a transferência. Está aí outra coisa. Geralmente, com relação às transferências voluntárias, né, há, geralmente não, está na lei, há um condicionamento. Então, as transferências voluntárias que é, são... É, em regra materializadas concretizadas por intermédio de convênios né, as transferências voluntárias elas devem ser aportadas pelos entes beneficiários naquelas despesas arroladas no convênio, Materializador da transferência. Então, nós temos aqui uma exigência de condicionamento. Essa exigência é, de condicionamento ela vem consubstanciada no artigo 25 da Lei Complementar 101 de 2000, que é a LRF. Então, diferentemente das transferências obrigatórias, aqui nas voluntárias haverá o condicionamento, ou seja, o ente político menor ele deve necessariamente aportar aqueles recursos recebidos a título de transferência voluntária naquelas despesas arroladas no convênio que materializou a transferência. Então só separando aqui, né? Transferência obrigatória, o próprio nome está a acusar-se, dá por determinação constitucional. A transferência voluntária. Ela é voluntária. Isso vai se subsumir né, ao talante do ente transferidor. a outra característica com relação à obrigatória. O dinheiro sempre ele provém do maior. É do maior para o menor. Com relação à voluntária. Com relação à voluntária, não. Não há óbice constitucional a que o dinheiro provenha do menor. Do menor para o maior, do maior para o menor, contanto que o ente, Transferidor ostente uma condição financeira condizente com a respectiva transferência. E a última característica a apartar a transferência obrigatória da voluntária é a seguinte: com relação às obrigatórias, nós vimos que o artigo 160 da Constituição da República veda o condicionamento, né? comportando apenas duas exceções que estão lá dispostas no parágrafo único do 160. Agora, com relação às transferências voluntárias, nos termos tais como preconiza o artigo 25 da LRF, aqui o ente político beneficiário, que pode ser o maior ou menor, ele necessariamente deve aportar os recursos naquelas despesas arroladas no convênio que materializou a transferência. Então, Aqui nós temos uma necessidade de condicionamento, tá certo? Então, essas são as características que separam as transferências obrigatórias, né, que equivalem às é, repartições de receitas, né, apartam as transferências obrigatórias daquelas transferências voluntárias. Eu disse que a discriminação de rendas era concebida pelo Supremo como cláusula pétrea. Bom, aqui eu coloco uma observação. Né? Muito embora tenhamos aqui dois assuntos, atribuição de competência e repartição de receitas, né? tomados como cláusulas pétreas, muito embora isso aconteça, ora, este fato não quer significar que não possa haver modificação com relação a esses assuntos. Modificações certamente poderão ocorrer. Desde que as modificações respectivas não venham a inviabilizar a autonomia administrativa dos entes envolvidos. Então, percebam que a discriminação de rendas, abarcando as duas técnicas, a atribuição de competência e repartição de receitas, a discriminação de rendas, né, muito embora seja concebida como cláusula pétrea, ela comporta modificações, desde que as modificações respectivas não venham a inviabilizar a autonomia administrativa dos entes envolvidos. Então, essa é a primeira situação. Bom, eu disse que a discriminação de rendas Abarca duas técnicas, quais sejam atribuição de competência, repartição de receitas. Bom, a primeira técnica, a técnica da atribuição de competência, é uma técnica que se revela de fundamental importância para a descentralização do poder político. Eu disse que sem essa técnica de atribuição de competência, aquela autonomia consubstanciada no artigo 18, ela se torna letra morta, porque o que adiantaria autogoverno autoadministração sem autonomia financeira. Então, pela atribuição de competência, o que faz a Constituição? A Constituição divide o poder de criar, de instituir tributos entre as pessoas jurídicas de direito público interno, entre as pessoas políticas, União, Estados, DF, e municípios, tá? Então essa primeira técnica ainda integra a seara do direito tributário e é uma técnica de fundamental importância para fins de descentralização do poder político. Agora a discriminação de rendas, ela abarca ainda uma outra técnica, que é a técnica da repartição de receitas ou distribuição de receitas. Aqui o que nós temos é uma divisão intergovernamental de recursos, porquanto este tema né, já pertence ao direito financeiro. Então, o que acontece aqui? O ente político maior é instado pela Constituição a dividir os recursos que arrecada a título de impostos entre os entes políticos menores. Essa segunda técnica, integrante da discriminação de rendas, ela é de fundamental importância para fins de equilíbrio do pacto federativo. então de que adiantaria a atribuição de competência sem a repartição de receitas? porque muitas vezes a constituição outorga competência aos entes políticos, só que os entes políticos eh, não conseguem arrecadar recursos suficientes ao cumprimento dos seus mistérios constitucionais. por quê? porque no âmbito de seus territórios não circula riqueza significativa. E a Constituição vem com essa técnica da repartição de receitas para contemporizar a nefasta consequência oriunda da falta de ocorrência de fatos geradores. E só para rebater as últimas características imanentes a essa repartição de receitas, nós temos aqui uma transferência obrigatória que se dá por determinação constitucional. O ente político maior né, deve entregar parte daquilo que arrecadou. A título de impostos, é, deve entregar parte daquilo que arrecadou a título de impostos para os entes políticos menores, né, sempre é, nesses moldes, sempre o dinheiro provindo do maior para o menor. E o ente político maior, quando entrega recursos para os entes políticos menores, não pode condicionar essa entrega. E essa técnica de repartição de receitas, para finalizar ela se materializa de duas formas, né? Pela forma direta, transferência orçamentária direta e pela forma indireta, que é aquela que se materializa por intermédio dos fundos, notadamente aqui com destaque aqui para o fundo de participação dos estados e também para o fundo de participação dos municípios. Bom, gente, é isso, está exposta aí a sistemática da discriminação de rendas. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br.